Amiga, não morras. Ouve estas palavras que me saem ardendo e que ninguém diria se eu não te dissera. Amiga, não morras. Eu sou o que espera na estrelada noite, o que debaixo do sangrento sol poente te espera. Olho os frutos a cair na terra sombria. Vejo as gotas de orvalho dançando na erva. Na noite, o espesso perfume das rosas, quando dança a ronda das sombras imensas. Sob o céu do sul, o que te espera quando arde a tarde como uma boca beija? Amiga, não morras. Eu sou o que cortou as grinaldas rebeldes para o leite selvagem, fragrante a sol e a selva. O que trouxe no braço jacintos amarelos e rosas desgarradas e papoilas sangrentas. O que cruzou os braços para te esperar agora. O que rompeu os seus arcos. O que vergou suas flechas. Eu sou o que guarda nos lábios o sabor das uvas, rácimos esfregados, mordidas vermelhas. O que te chama desde as alturas brotadas. Eu sou o que te deseja na hora do amor. O ar da tarde faz vibrar os ramos mais altos. Ébrio, meu coração, debaixo de Deus, cambaleia. O rio desatado rompe às vezes a chorar, sua voz se adelgaça e se faz pura e trêmula. Retumba entardecida a queixa azul da água. Amiga, não morras. Eu sou o que te espera na estrelada noite, sobre as praias áureas. Sobre as douradas eras, o que cortou jacintos para o teu leito e rosas. Estendido entre as ervas, eu sou o que te espera.